Egyptian soul hurt in fire and ice. Raindrops, teardrops, a good old cry. Daytime, nighttime, the light makes me. Estava aqui fazendo a minha devocional. Como eu mostrei um pedacinho pra vocês, faz tempo que eu não mostrava fazendo meu cafezinho. Eu estou fazendo cafezinho normal, porque aquela cafeteira Chemex minha eu comprei pra estar utilizando na casa nova. Então eu usei só aquele dia pra mostrar pra vocês como que funcionava ela. E aí, por isso que eu não estou usando ela mais, tá? Porque é enxovalzinho da casa nova. E hoje é quinta-feira, dia 21 de maio, e eu tava aqui fazendo a minha devocional e orando, e todas as vezes que eu falo com Deus, gente, eu fico muito emocionada, eu choro, assim, é uma emoção, eu não sei explicar, mas toda vez que eu falo com Deus vem essa emoção. E hoje, eu achei que era sexta-feira, gente. Ontem eu passei óleo no meu cabelo, deixa eu mostrar aqui pra vocês como está. Passei óleo, deixa eu ligar aqui. Deixa eu mostrar ali no espelho, ó. Gente, fica muito bom. Aí eu dormi com ele meio molhado, porque quando a gente passa... Eu passei óleo de coco. Quando a gente passa óleo de coco, ó. Olha o tamanho que tá esse cabelo, gente, olha isso. Ó, não dá pra ver assim, né? Tanto que ele tá molinho e brilhoso. Não dá pra ver assim muito, mas ele tá muito bom. Aí ele tá assim, meio maluquinho assim, ó, porque ontem eu dormi com ele meio molhado. E quando a gente passa óleo de coco, mas ele tá bem macio, muito bom. A gente não pode, como eu falo, secar com secador jamais, tá bom? Tem que esperar a próxima lavagem direitinho, porque senão frita o cabelo, ó. Ele tá meio assim doidinho porque eu lavei, mas tá muito bom de pegar, muito macio. E aí eu comprei uma... Deixa eu até mostrar aqui pra vocês. Cadê? Tá aqui embaixo.
Eu comprei essa esse tonalizante aqui, ó. Ele é sem amônia, ele é o preto, só preto, pra passar. Já tem mais ou menos um mês que eu comprei, ainda não passei ainda. Eu tô esperando uma data especial pra passar, gente. É, aí, porque assim, meu cabelo tá cheio de brancos, principalmente aqui, ó. Só que aí, dá pra disfarçar, tipo, como eu fico mais com ele assim, quando tá solto. Fico, quando ele tá solto, eu uso ele mais assim, ó. Mais jogadinho pra cá, assim, bagunçadinho assim. Aí dá pra disfarçar os brancos aqui, ó, pelo menos na frente. Aí por isso que eu ainda não pintei. Porque se os brancos tivessem muito aqui, eu tinha pintado. Porque me incomoda, gente. Não é porque, ai, nossa, não sei o quê. Tem muita picuinha, né? Mas me incomoda, a gente tem que se sentir bem, né? Então por isso que eu ainda não passei o tonalizante. E agora eu vou pegar a borrinha do café, deixa eu só colocar aqui, cadê? Que eu já sou assim, eu já vou arrumando, já vou pegando as coisas, minha Bíblia. Gente, eu uso essa meditações diárias aqui, ó. É da Igreja Batista, meu pai que me deu. Então, pão, é tipo pão diário. Então, eu já gosto de pegar as coisas já e já colocando. Eu coloco aqui nessa gavetinha aqui, ó. Todos os dias eu pego. Vou prender esse cabelo porque da agonia de ficar com o cabelo solto. Pra quem não sabe, eu uso óculos, tá? Mas eu acho que não fica muito legal no vídeo. Vou pegar só um potinho aqui. Vou pegar até esse potinho aqui do Enzo. Tem um cachorrinho ali que é chorando pra entrar. Deixa eu abrir. Eu deixei eles aqui só um pouquinho, né, Billy? Ó. Aí tá chorando pra entrar. Hoje tá um dia muito bonito, olha o sol. Um solzinho maravilhoso de lindo hoje. Aproveitar e vou colocar as roupas de cama pra lavar. Eu vou só fazer essa misturinha. Deixa eu colocar vocês aqui, né, meus amores? Deixa eu prender esse cabelo também. Dá mais, ó. Acho que aqui dá pra ver melhor onde que ele tá, né? Ó. Olha o tamanho que tem esse cabelo. Olha o tamanho. Vê. E eu sempre fico de coque em casa. Porque a gente que é dona de casa, né, gente? Não para quieto. Arruma um trem, arruma outro, arruma um trem, arruma outro. E aí, sempre gosto de ficar com ele bem presinho, assim. Aí, eu vou pegar aqui o mel. Ui. Olha, isso aqui é mel purinho. Cheio de poeirinho, vou até enxaguar o vidro. Mel purinho de abelha. E aí, sobrou aqui a borrinha do café, né? Deixa eu pegar assim. Ó, pega um pouco aqui, ó. Precisa ser muito, um pouquinho. Ó. Vou abrir o mel aqui. Deixa eu ver. Tô com o meu tripé aqui em cima que agora eu vou usar ele. Ui, duro pra caramba, gente. É rolinha de bambu. Consegui. Ai, o cheiro disso é maravilhoso. É mel puro, gente. Nada. Aqueles mel que eles colocam. Ó, coloca um pouquinho assim, ó. Pronto, já é o suficiente. Ai. Delícia. Eu tenho que usar mais esse mel pra comer ele. Mas não usei ele. Aí, ó, vamos misturar aqui, ó, vira uma pastinha. Isso aqui é muito bom, ó, bem líquido. Então, vou colocar só a borra do café e o mel aqui, e aqui com vocês, deixa eu já pôr. O Lupe já tá ali latindo com o vento. E com vocês aqui agora, vamos pra parte lambreco, ó. Eu passo assim no olho, faz esfoliação, passando em tudo assim, ó. Faz mal não, gente, café. Ó, vai fazendo esses movimentos circulares, ó. Passa na boca também. Que cheiro bom. Oi, mãe.
Oi, meu amor, tudo bem? Ó, passa em cima do olho também aqui pra tirar as células mortas. Acho que eu fiz muito, viu? Sou exagerada. Oi, meu amor, tudo bem? Sou exagerada, gente, pra tudo. Ó, principalmente assim, ó, na zona T, ó. Gente, vem pra cá passar também, porque, ó, sobrou bastante. Vê se tá larguinho. Ó. Principalmente aqui, que eu tenho bastante cravos. Então, assim, a gente vai cuidando da casa e da gente também. Minha unha, gente, eu nem atrevo a fazer, porque eu sou uma aberração pra fazer unha, viu? Deus não me deu esse dom. Parabéns quem tem o dom de fazer unha. Minha unha tá... Nossa, também cresceu no nariz aqui, ó. A pele, gente, já vai ficando... Antes eu lavei com... É, a sepsa preto que eu uso. Deixa eu pegar aqui. Ó. Tá vendo? Tô até dando meu nariz, pensa. Então, cocinho. Agora eu vou colocar minhas roupas de cama pra lavar. Isso aqui, ó, depois é, se tiver no chuveiro, no banho, é bom passar até nas estrias, viu? Eu não me deu estria na barriga, porque eu usei óleo de coco na gravidez, quando eu fiquei grávida. Mas na lateral da perna deu um pouco. Isso aqui é bom passar até no banho. Nossa, gente, que é muito bonita, né? Esse cabelo rupiado com esse rosto preto. Vou enxaguar a mão aqui, já volto. Vou colocar agora aqui. Ó, eu coloco assim, ó, um pouco de Kiboa. Gente, pra não manchar, tá bom? As roupas. No caso, eu vou lavar as roupas de cama. Coloca assim um pouco de Kiboa. E um pouco de sabão, né? Isso aqui é. O sabão tá assim porque a gente compra sabão de quilo, então fica ali dentro do saco, ó. Tem umas folhinhas ali que aqui venta muito. Um pouco de sabão. Vou até pegar mais um pouquinho de sabão. Na hora que eu for colocar as roupas, eu coloco mais sabão. E aí. Ligo aqui normal, né? Essa área ali que eu tenho que lavar. Turbo. Eu sempre coloco nessa função tira manchas. Suja poeira minha máquina. E aqui, ó, no alto. E aí eu vou deixar a máquina encher. Deixar ela bater um pouquinho pra misturar aqui boa e o sabão. Depois eu venho colocando as roupas de cama aqui. Gente, não assusta, viu? Porque eu ainda tô com esse negócio aqui no rosto ainda. E agora eu vou mostrar pra vocês como que a minha casa amanhece. E vou mostrar, eu arrumando a cama aqui, tirando as roupas de cama pra lavar, enquanto isso a máquina enche lá, coloquei o tripézinho ali atrás, o mesa tá ali, e eu sempre tento manter a casa sempre em ordem, mas uma casa onde se vive, onde se mora, onde se tem criança, não fica o dia todo 100% em ordem não, tá, pessoal? Às vezes a gente assiste vídeos assim que a casa, tipo, a pessoa mostra meia hora, 40 minutos de vídeo, impecável, tudo impecável. E a gente pensa, nossa, será que é só na minha casa que é tipo, muita bagunça, que não sei o quê? É, pode sim ficar meia hora tudo arrumado, pode sim, é possível, quando, ainda mais com criança, cachorro. Mas o tempo inteirinho, o tempo todo não fica, gente. Porque ainda mais uma casa onde se vive, né? Onde a gente mora, fica igual eu que sou dona de casa. Fico praticamente o tempo inteirinho em casa com uma criança, com cachorro.
Não para arrumar de jeito nenhum. Igual eu organizo na parte da manhã, antes de eu fazer o almoço. E antes de deitar também eu dou uma organizada pra casa amanhecer mais arrumada. Meu esposo sempre guarda os brinquedos do neném, meu esposo e o Enzo que guarda, só que ontem eles não guardaram. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês como que está, tá bom? Ó, o quarto de brinquedo do Enzo tá assim. Esse que é o puff do sofá que eu deixo aqui, ó. E aí tá assim o quarto de brinquedo, né, Enzo? É o seu quarto de brinquedo, né, mãe? Você pegou a xuxinha do cabelo da mãe? Foi, mãe? Fala, oi, gente. Obrigado, fala, oi, gente. Ontem eu falei à noite pra ele, falei, amanhã a mamãe vai gravar vídeo, aí como você vai falar? Ele ficou falando, oi, gente, aí na hora que eu ligar a câmera ele não fala, não. Ele fala só quando quer. Então, esse quarto de brinquedo aqui, ontem, né, você e o papai não guardaram os brinquedos pra amanhecer arrumadinho. Que ele leu umas roupas que... era do meu irmão, tem que ver se serve pro meu esposo ou não, senão tem que doar. Aquilo ali é roupa suja, que eu também já vou lavar hoje. Não, senão, vou deixar pra lavar amanhã, sexta-feira, né? E a mala tá ali, aquilo ali é a mochilinha do Enzo. Que não, a mochilinha, só aquela mochilinha ali que eu tenho que colocar aqui dentro do guarda-roupa, aquela mala lá não tá cabendo, por isso tá ali. Aquele ali é o móvel do quarto da minha cabeceira, só que eu deixei aqui também. Então tá assim. E aqui fica o guarda-roupa do Enzo. Ali abertinho ali. Fica o guarda-roupa dele aqui. Fechar aqui. Ó. Né, Enzo? Então assim. Isso aqui antes do Enzo nascer, eu coloquei esses papel ali. dizendo eu, né? Que o quartinho dele ia ser aqui. Mas ele nunca dormiu nesse quarto, gente. Ele dorme lá com nós. Porque eu acho ele muito pequenininho. Aí tem gente, ah, ele já tá grande, sei o que. Gente, tudo tem um tempo, né? Deixa ele aqui com nós, tá belezinha. E aqui tá o meu quarto, que eu vou dobrar as cobertas, que tá frio, gente, por isso que eu tô dormindo duas cobertas, uma friagem. Coloquei esse tecido aqui também, já faz 5 anos praticamente, muito tempo, tá do meu jeito. Colei com cola branca normal. Então tá assim, aí eu vou tirar a roupa de cama aqui. Eu deixo pra forrar de tarde, porque aí eu vou abrir a janela ali pra entrar um arzinho no colchão, né? Aquilo ali é roupinha do Enzo que eu tenho que pegar, tripé tá ali. Esse aqui é o bercinho do Enzo também, que eu vou pegar o lençolzinho branco dele. Gente, branco que fica encardido, viu? Então fica um colchão ali. Tem que fechar direito o guarda-roupa. Na verdade, eu deixo aberta as portas, assim, pra, na hora que eu abrir a janela, pra não mofar. Mofa demais. Fica aquele outro colchão ali, ó. Bercinho dele. Coloquei ele na CNN, vou ouvindo. A gente tem que comprar a tinta pra pintar ali, naquele papel. Aí, deixa eu sentar aqui, ó. Coloquei esse móvel aqui, que a gente não vai levar pra casa nova, como eu falei pra vocês. Cobertinha no cachorro que eu já tenho que lavar hoje também. Coloquei aqui, ele tava aqui, né? Aí eu coloquei ele ali, centrinho ali. Cadeirinha do Enzo ali. Aquele bichinho eu tirei pra lavar e não coloquei. Tem essa outra cadeira aqui. Cobertinho, cachorrinho do Enzo ali, tem que limpar o sofá. Essa cobertinha, ontem eu estava assistindo filme gospel, muito lindo, e ficou cobertinha aqui, é só eu tirar essa cobertinha ali. Um rato, gente, um rato. O rato do Enzo, que é rato de brinquedo, tá, gente? E aqui tá a cozinha, aquilo ali é do meu tripé. Eu sempre organizo a cozinha antes de dormir. Aí, isso aqui é porque eu tinha deixado de molho, que tava duro pra limpar. Então fica bem pouca coisa pra lavar agora, porque eu já vou organizar aqui pra fazer almoço, que já tá na hora de fazer almoço. Então sempre eu já deixo organizado, só vou lavar aqui rapidinho. Tem um bebê ali de trás, e isso aqui é do meu tripé, que agora eu já pego. Ó, coloquei esse forro ali. E tem um monte de cachorro latindo ali que tá voraçado esse cachorro. Tem que organizar aquelas coisas dentro do armário ali. Minha plantinha. Olha, gente, a minha jiboia. Aí caiu as folhinhas, a maioria caiu ali, ó. E tá nascendo aqui, a coisinha mais linda aqui na ponta, ó. Coisinha mais linda, minha planta. Acho muito lindo. Né, Enzo? E aqui também eu peguei... Esse aqui é um estilo... Costela de Adão. A folhinha dela é repicada. E eu peguei e coloquei aqui ontem. Coloquei num copo de água lá, ó. E eu coloquei aqui ontem também essa plantinha. Acho que ficou muito bonitinho esse cantinho, né, gente? Olha que gracinha.
Muito bonitinho, né? Ó, o jeito que tá a cozinha aqui. O chão, aparentemente, cheio de poeira. Porque aqui, eu acho que o calcário já começou também, ó, cheio de poeira. Esse chão aqui eu vou cuidar dele depois. Depois do almoço eu cuido dele. Agora eu vou dar prioridade agorinha já pra começar o almoço, porque já tá na hora. Então vamos lá, gente, comigo arrumar. Oi, gente! Fala oi, gente! Oi, gente! Vou colocar vocês no tripé aqui pra vocês verem arrumando, tá bom? So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Pessoal, então eu já recolhi todas as coisas de roupa de cama, toalha. Vou lavar essa cobertinha aqui do Enzo também. Olha como ficou aqui, ó. Já coloquei mais sabão também. Gente, muito importante. Sempre tira da máquina, tá bom? Nossa, assim, lá até na minha cidade já morreu uma mulher com choque. Minha cidade, infelizmente, uma moça já faleceu. Então, nossa, eu fico muito medo. Sempre que for usar a máquina, tira da tomada. Então, essa cobertinha. Deixa eu tirar ela. Pô, assim que eu vou pôr por último. Coloco tudo junto aqui, gente, ó. Vou pôr assim tudo junto. Ó. Eu vou deixar um pouco de molho aqui antes de ligar a máquina. E eu coloco. Ih, saúde, mãe! Eu coloco os panos de prata aqui também. Porque essa água aqui, ó, pra vocês terem noção como fica, ó. Meu pai amado. Deixa eu ver, tem um ursinho aqui do Enzo. Deixa eu pôr ali. Um ursinho que na verdade era uma buchinha. É uma buchinha, ele pegou. Não usei como buchinha. Aí, ó, tá vendo? Os panos ficam amarelados. Não adianta pôr de molho, não, gente. Que é pôr de molho, parece que a nódia. Tipo assim, ficar muito tempo de molho, sabe? Aí que a nódia pega, viu? Porque a água é. Enferrujada, sei lá o que que é isso dessa água. Aí, ó. Toalha. Ó. Faz assim. Essa máquina aqui, olha aqui, pra vocês terem noção, ó. Poeira aqui, meu pai amado. E sempre eu limpo ela. Todas as vezes que eu uso, limpo. Eu tinha a capa, só que minha capa ficou velha demais e eu nunca comprei outro. Não gosto de capa, acho esquisito, mas é bom que protege, né? Futuramente eu quero trocar essa máquina também, se Deus quiser. Uma máquina escura, gente. Nada de branco assim, meu pai, ó. Eu já passo assim, já vou enxaguando aqui um pouco, ó. Olha aí, ó. Aí eu deixo de molho aqui um pouco. Sabão e que boa. Tinha pegado essa cadeirinha aqui pra colocar. E agora eu ligo a máquina. Enquanto isso, deixa eu já colocar essa. Né? Você tem que limpar um bebezinho ali de cocô. Eu vou só. Olha que gracinha que ficou, gente. Aproveitar que tá um sol maravilhoso. Eu vou colocar os travesseiros e o colchão do Enzo. Ai, ai, ai. E o colchãozinho do berço dele. Pra tomar um solzinho ali, ó. Vou pôr lá em cima daquele arame lá, ó. O Lupe tá aqui, latindo com o vento. Lupe, vem cá, ó. Por que que você late com o vento, Lupe? Ó o Thor. Né, Thor? Nossa, gente, o Thor tá com a orelhinha, meu pai. Ó, o Enzo correndo. Aí eu vou. Agora nem vai pegar sol aqui, não tá pegando ainda. Eu ponho assim, ó. Ó. Olha como eu ponho. Né, Enzo? E agora vai pegar um solzinho aqui. Cachorreira, ó. Ó, Thor. Vou lá pegar os travesseiros também.
Olha, gente, que céu mais lindo que tá. Obrigada, Deus. Muito lindo. Aí eu vou lá pegar travesseiro também, que é muito bom. Vou andar aqui rapidinho com vocês. A mão fica fedendo um pouquinho de que bom, mas depois passa, né? Quer ajudar a mãe? Então bora. Gente, ele quer ajudar a mãe, gente. Vai? Vai? Tá lá assistindo o desenho dele. Vamos? Vamos levar lá pro arame de novo. Vai, ajuda a mamãe. Gente, mas pensa um rapazinho trabalhador que eu tenho aqui em casa, gente. Nossa, que benção. Sai, Thor. É um bicho, aquilo é um grilo. Sai, Thor. O toque é Sai, Thor. O toque é pegar o traseiro. Ó. É. Sai, Thor. Briga com o Thor. Fala, sai, Thor. Pronto, obrigada. Agora deixa a mamãe um pouquinho. Muito obrigada, tá bom? Rapaz trabalhador. Agora, vamos ver aqui se eu consigo com a mão. Vou pôr aqui assim, ó. Ó. Aqui. Preciso lavar esse travesseiro. Opa, amor, desculpa. O Enzo fica aqui atrás de mim. Esse aqui é do meu esposo, ó. Ó, que beleza que fica, ó. Fica assim. Vou arrumar aqui direito o meu aqui, porque misericórdia, esse travesseiro. Cai. Não pode. Mamãe. Oi, meu amor. Aí, ó. Agora vai dar um solzão aqui e vai ficar bom. Agora, gente... Oi, amor. Agora eu vou lavar, que eu ainda tô com esse rosto de jeito. Primeiro eu vou trocar aquele bebezinho ali de cocô. Ó, pingou que tá aqui na minha blusa. Vou lavar o rosto e agora eu venho aqui mais um pouquinho com vocês. Gente, tá meio vermelha assim a pele. Por causa que eu esfreguei um pouco forte, né? A pessoa não é nada delicada, viu? Mas vocês não têm noção da textura dessa pele. Tá, tipo, parecendo a textura da pele do meu bebê. Gente do céu. Aproveitei e marrei o cabelo aqui, um rabo de cavalo aqui, pra parecer mais apresentável aqui, né? E façam aí na casa de vocês, tá bom? Se não tiver o mel, pode ser só com a borra do café. Mas com o mel deu uma diferença e tanto. E aí, eu estou usando, por quê? Porque a pessoa já tem 31 anos, né? E eu estou usando esse da Nivea aqui, ó, creme anti-sinais. E tô achando ele bom, tô achando ele muito bom mesmo. Aí fala que ele protege contra raios UVA e UVB, né? E também eu uso protetor solar. Isso aqui é até doença também. E eu tô usando porque... Senão vai vencer. Isso aqui eu uso mais nele quando a gente vai pra piscina, vai pra algum clube, né? Eu uso mais nele. E aí eu estou usando mais no meu rosto também, porque senão vai vencer. Gente, eu sou apaixonada em produtos da Nivea. Eu acho maravilhosos. Muito bom mesmo. E agora eu vou passar aqui o protetor solar. Assim um pouquinho. Ó. Esse protetor, ele é bem cheiroso. Passa aqui mais um pouquinho. Ele não fica oleoso, sabe? Ele é muito bom. É importante também passar assim na mão, ó. Eu sempre passo esses movimentos assim, ó. Pra esticar. É tipo um lift, né? Que eles falam, ó. Nossa, gente, mas maravilhoso. Façam aí na casa de vocês, depois me conta o que que vocês acharam, porque eu achei maravilhoso, viu? Pronto. Ó. E o meu bigode eu tiro com Presto Barba mesmo, viu? Não tem esse negócio frescura pra mim de tirar o bolso no salão, não. Eu tiro com Presto Barba. Eu nunca fiquei com o bigode grosso, não. Depilar as pernas também com Presto Barba. Então agora, gente, eu vou lavar essas vasilhinhas aqui rapidinho, fazer meu almoço. Não vou gravar fazendo almoço não, senão vai ficar longo demais o vídeo. E na hora que eu terminar o almoço, eu venho aqui mostrar pra vocês, tá bom? O que é que eu fiz de almoço pra mim e pro Enzo. Abri a janela ali, ó. Abri a do quarto aqui também. Já limpei o Enzo. Como eu disse pra vocês, eu deixo o colchão agora tomando ar. Aquele ali é do Enzo. Aquela buchinha ali que eu falei pra vocês, ó.
Acho tão linda essa vista aqui, gente. Tá um vento. O Lupe... Cadê o Lupe? O Lupe tá por ali. Latindo com o vento. Literalmente com o vento. Olha que linda minha rosinha ali. Os milhos estão secando cada dia mais. Gente, passa carro aqui, ó. Sem nenhuma educação, correndo e vem aquele poeirão pra dentro do meu quarto, pra dentro de casa. Mas eu tenho que abrir, porque senão não ventila aqui e essa casa mofa muito rápido. Teve uma inscrita que perguntou sobre casa de placa. E eu até esqueci de falar pra ela no comentário. Aqui, pelo menos, que é muito frio, tem um problema de mofar. Aquilo ali aparentemente é mofa, ó. Então, nossa, eu não gosto... Por causa disso, mofa de... Foca a câmera. Focou. Então, assim, mofa bastante e eu não gosto por causa disso, tá bom? Agora eu vou ali organizar. O bercinho do Enzo emborcou ali, ó. Eu não sei o que a gente vai fazer, ter que fazer. Esses negócios de MDF, gente, só tem preço. Minha mãe deu esse berço pra gente, presente, foi 400 e tanto na época. E não presta, só tem preço. Ele vira caminha. Depois, quando a gente mudar pra casa nova, eu vou falar pro meu esposo montar ele de caminha. Ele tá ali brincando ali agora, né, amor? Tá brincando ali com os brinquedos e a mamãe vai preparar aqui pra fazer o almoço. Já vai dar 11 horas. Depois eu guardo ali. Deixa eu até pôr meu óculos agora, gente. Como eu disse, uso óculos, né? Ó. Tem o... miopia, estigmatismo, hiper... que é nome desse tamanho aqui que eu nunca sei falar, nunca lembro de falar, certo? Gente, eu quero agradecer vocês do fundo do meu coração, a cada um que tá chegando no meu canal. Vocês não têm noção da felicidade que eu fico, principalmente quando vocês assistem, curte o vídeo, comenta, se inscreve principalmente, que me ajuda bastante o meu canal a crescer. E toda hora eu fico olhando o número de inscritos e quando eu vejo que aumentou um, eu fico muito feliz, vocês não têm noção. Então, assiste o vídeo, se inscreve, não custa nada, não dá o dedo, não cai, porque vocês estão cooperando para a realização de um sonho de uma pessoa. E pra... vocês não têm noção, não sei nem como explicar isso, mas eu só fico pedindo a Deus, porque primeiramente se for da vontade dele... Porque, gente, vocês não têm noção o tanto que é o meu sonho. Eu amo gravar vídeo, eu me encontrei aqui fazendo isso. Só não gravo tanto pra vocês não enjoar de mim, que eu fico pensando, nossa, vocês não vão ficar gostando de assistir meus vídeos todo dia. Mas vocês não têm noção o tanto que eu peço nas minhas orações. Eu fico pedindo a Deus, se for da vontade dele, que realize esse grande sonho de ser uma grande youtuber. E que eu nunca perca a minha essência, a minha humildade. Vocês não têm noção, tanto que é o meu sonho. E obrigada de coração mesmo. E assim, às vezes a gente não... Atrás das câmeras aqui também, às vezes a gente não se, fica se sentindo bem, assim, bate uma... Oi, meu amor, bate uma tristeza. Mas eu sempre falo, alegria vem pela manhã. A gente tem que se apegar muito com Deus, gente, porque a gente sem Deus, a gente não é nada. Logo, logo isso vai passar. E eu costumo falar que a gente vai ser transformado em pessoas melhores. Porque, gente, eu sou cheia de defeito também. Todos nós somos cheios de defeito, cheios de falhas. Mas com Deus na direção, com Deus com nós, assim, tudo ficará bem. E às vezes eu recebo alguns comentários, assim, que eu vejo que é de julgamento, assim, julgando, sabe? Eu já excluo porque... como que eu posso explicar, gente? Se for crítica pra construtiva, pra gente melhorar, tudo bem. Mas se for com julgamento, assim, julgando, sabe? Eu já excluo porque, além de eu ficar muito triste todas as vezes que eu vou ler aquele comentário, assim, de julgamento, eu fico muito triste pensando, assim, que, gente, todos nós somos cheios de defeitos, cheios de falhas. Ninguém é perfeito e Jesus sabe disso, que cada um de nós somos cheios de falhas, cheios de defeitos. E cabe cada um da gente
como fala, saber disso, a gente tem que reconhecer que a gente não é perfeito. Então, quando eu recebo algum comentário de julgamento, eu já excluo por causa disso, porque ninguém é perfeito, muito menos eu. Não é porque eu gravo vídeo que eu sou perfeita, tá bom? E obrigada, tá bom? E agora eu vou lavar aqui e fazer o almoço. Antes de encerrar o vídeo, eu mostro pra vocês o nosso almocinho pra mim e pro Enzo. Aí, outra coisa, gente, eu tô numa ansiedade tão grande pra mudar, vocês não fazem ideia. A caixa ainda não liberou. O G ainda não foi lá, demora de 20 a 30 dias, como eu falei pra vocês, né? Na época eu perguntei pro consultor, ele falou que demorava uns 20 dias. E a gente tá aguardando, e se Deus quiser, vamos conseguir fazer nossa área. O nosso pensamento é fazer a nossa área, a gente tem que fazer o armário. E o armário eu vou fazer na hora que a caixa for lá liberar. Que a gente vai fazer o armário da cozinha, que eu mostrei pra vocês. E... a gente tá com desejo do coração da nossa alma de mudar com a nossa arinha, o armarinho pronto. Vamos ver se vai ser da vontade de Deus, né? Porque tudo depende e é muito caro, gente, construção. Como eu disse, nosso financiamento foi só os 70 metros quadrados. Como vocês viram na casa, a minha lavanderia tá dentro da cozinha. Então a gente precisa pôr essa lavanderia lá fora, porque lá não cabe nem minha máquina, gente. Então, tem dia que me bate aquela ansiedade, assim, gente, eu quero estar na minha casinha nova, na nossa casinha nova. Falou, Senhor, ajuda. Mas eu esperei esse tempo todinho, posso esperar mais, pedindo a Deus sabedoria, porque a gente é ser humano, a gente quer tudo pra ontem, né? Mas a gente tem que ter paciência que vai ficar do jeito que a gente quer. Então, por isso que eu ainda não mudei, tá bom? Aí, aguenta o coração aí também junto comigo, que logo, logo a gente tá de mudança. Então, gente, eu falo demais. Se vocês viessem aqui na minha casa, eu ia ficar o dia inteiro conversando com vocês. Então é isso, deixa eu cuidar aqui que a hora já tá passando pra mim fazer o almocinho pra nós. Até mais. Pessoal, então já deixei mais ou menos uns 40 minutos aqui de molho. Agora eu vou ligar a máquina aqui. Ó. Já deixei bastante tempo. Tem que dar uma organizadinha. Gente, tem um lugar que não para arrumado é lavanderia, né? Tem que dar uma organizadinha ali. A Bela tá aqui tomando sol. O sol ainda não pegou lá nos meus negocinhos lá que eu pus. Mas tá bem lindo. E o Billy tá aqui deitado. Ele fica deitadinho perto de mim, não, que eu tô fazendo comida. Aqui tá a minha carninha fritando. Isso aqui é colchão duro, gente. Eu não quis pôr na panela de pressão. Vou fazer batatinha, vou deixar fritando aqui. Fazer com batatinha. O arroz tá aqui ficando pronto na panela elétrica. Ontem eu fiz esse temperinho, coloquei cheiro verde, por isso tá assim dessa cor, cebola. Fiz num Turbo Chef, ó. Cheiro disso. E agora eu vou picar a batatinha pra colocar ali. E vou temperar o feijão ali naquela panelinha. Olha. Tá fritando aqui, deixar fritar bem fritinho pra colocar a batatinha. Pessoal, vou ter que jogar esse fogão lá no meio do mato. Olha, o fogo aparentemente tá normal. Não sei o que acontece. Eu ainda tô... Comecei a fazer comida 11 horas, agora já medi tanto. Eu ainda tô na peleja. O arroz já ficou pronto, já tem 2 anos. E olha aqui, ele vai fervendo assim bem devagar. Nossa, gente, eu tenho que começar a fazer... Esse aqui é o único mais ou menos melhor. Tem que começar a fazer comida 7 horas da manhã pra 11 horas ficar pronto, certo? Olha isso. Ah, não, gente. Aí eu já... Ficou só isso aqui pra lavar. Aquilo ali já lavei. Já fui fazendo almoço e lavando. Varri a casa. Depois que vai ficar faltando. Tem um menininho ali esperando almoço já, né, amor? É, mamãe tá esperando o almoço. E aí eu já varri a casa. Tô aqui assistindo o vídeo. Gente, quero falar rapidinho aqui, antes de encerrar. Eu sempre uso o Cif pra limpar as minhas cadeiras brancas, que duram 1 segundo, porque o Enzo... Ai, o Enzo suja. Aqui, eu uso o Cif, muito bom. E aí, tá assim as coisas, como eu já mostrei pra vocês. O quarto do Enzo continua ali assim. Ele tá aqui assistindo, ele ama assistindo meu celular. Né, amor? Dá tchau aqui? Dá tchau? Fala, eu tô esperando, amor, as calças marreco. Então, gente. Então é isso, eu vim aqui encerrar o vídeo.
Ai, ai, nossa, mas estou muito chateada com o meu fogão. E meu esposo já tentou desentupir, já trocamos o gás, inclusive acabou o gás agora, eu já troquei ele. Mas tá muito ruim esse fogão, meu pai amado. Ruim demais mesmo. E aí... A fumaça fica ali. E aí eu não sei. Deus quiser, abaixa o preço do meu fogão de indução, gente, porque o fogão de indução morre no 12. Mas não sei nem quanto que eu vou ter ele, porque tá caro. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Oi, amor. Quem ainda não é inscrito, se inscreva, por favor. O que é, amor? Não tem nada lá, não. É, ah, o gatinho, gente. Ele tá vendo o gatinho passou lá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô aqui com a barriga roncando de fome já. E tem que começar a comida mais cedo. Meu pai amado, que raiva. Então é isso, tá bom, amores? Desejo tudo de bom pra cada um de vocês, tá bom? Que Deus abençoe muito, muito a família de cada um de vocês, tá? Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!